Meus amigos, vamos para um vídeo que vocês amam, que é basicamente eu reagindo a eu mesmo falando um monte de bobagem. Então é o seguinte, julho do ano passado fiz um vídeo com 5 palpites ou mais para a temporada 2021. E a gente vai reagir a esses palpites agora, ver o quanto eu errei e o quanto eu não errei. Só pela thumbnail, cadê aqui, velho? Eu não vou achar, peraí. Olha aqui, ó. Só pela thumbnail, Carson Wentz, Trevor Lawrence, Josh Allen, Justin Fields e Baker Mayfield. Eu com certeza errei bastante aqui. Gretão, roda essa vinheta que depois a gente vai palpitar. Vamos ver os meus palpites. Sejam muito bem-vindos ao Golim Sports, meus amigos. Vamos ver o que o Golim de 15 de julho, ainda de óculos, olha só, falou sobre a temporada 2021. Vamos ver se ele tava viajandaço. E ó, 15 de julho já é perto da temporada. Se eu falar bobagem aqui, a culpa é minha, vamos ver. Chegou a hora de um dos vídeos mais esperados do Golim Sports, que são os 5 palpites pra temporada. Basicamente o vídeo pra eu me queimar. Porque eu vou falar 5 palpites, eu vou errar a maioria e vai ser muito engraçado de reassistir ano que vem. É basicamente isso. Mas eu vou falar, ano passado eu mandei bem, cara. É verdade. Ano passado eu mandei bem, então agora a gente vai tentar de novo. Tem palpites mais tranquilos e tem palpites... Para de enrolar, Golinzão. Eu tô me sentindo no Golim Verso, de novo aqui. Fanática. Vamos lá, camisa Sport linda Name. Da Fanática Sport Nation. Assiste os jogos pra quem quer manjar. Quando propaganda, é ele Fanática, camisas lindas. Em lugar nenhum. Acesse o primeiro link na... Lindo. Vinheta maravilhosa. Vamos Sports, lá. Meus amigos. Apesar de eu estar usando uma camisa dos Chiefs, eu acho que os fãs dos Chiefs vão ficar um pouco bravos comigo ao final desse vídeo. Eu vou fazer, então, 5 palpites para a temporada 2021, que todo ano eu falo a mesma coisa, mas eu vou falar de novo. Essa tem tudo para ser uma temporada incrível, cara. Palpite 1, check. Essa realmente foi uma temporada incrível. Essa foi uma temporada histórica, diga-se de passagem. Cara, muitos times... Eu só queria falar para esse golinzão o que, ia acontecer em fevereiro, velho. Melhorando, poucos times piorando, muitos excelentes jogadores no mercado, muitas trocas muito legais, então eu tô muito curioso, principalmente com a AFC. Ah, eu lembro claramente quando eu comecei a assistir a NFL lá... Tá, papinho. Pô, assim, enrola, mano. E hoje tá totalmente diferente. E hoje a AFC tá recheada de excelentes times, como Ravens, como Browns, como... eu vejo os Colts... Eu vou dar dislike já... nesse momento. Vamos lá. Primeiro palpite é leve, tá bom? O primeiro palpite é... Apesar das expectativas, os Jaguars não vão ser nada demais. E eu acho que vai ser uma temporada mediana pra baixo. E excelente. Peraí. Mediana pra baixo? Os Jaguars foram um dos piores times da liga. Jaguars 2021. Vamos ver aqui. Olha só. Os Jaguars terminaram a temporada 3-14. Primeira escolha geral no draft, quarto lugar. Então, média pra baixo, não dá pra dizer que eu acertei. Mas beleza, realmente a gente achando que eles iam voar e... Nem perto, né? Eu acho que ela é quase... beleza, Golinho. Acho que isso daí é bem... O melhor prospecto desde... Aí eu falo de Trevor Lawrence. Os Jaguars é um tipo de time que ainda tem muita coisa pra fazer, cara. Ainda tem muita coisa pra acertar. Os Jaguars de 2017, que chegaram à final de conferência contra os Patriots, tinham uma defesa maravilhosa que todos os nomes... A expectativa... Burocochô. Beleza. Então essa parte eu mandei bem, até porque nem foi tão ruim quanto eu esperava. Eu esperava que fosse, sinceramente, 5 vitórias, vai. E foram 3, na real. Isso porque os Jaguars ganharam na última semana contra os Colts e tal. Mas eu não esperava o que ia acontecer com o Urban Meyer, por exemplo, né? Número 2. Aí já começa... Aí é essas que ano que vem eu vou vir e falar, meu Deus. Carson Wentz... vai voltar à forma de 2017, quando ele foi pro Pro Bowl. Carson Wentz foi draftado em 16, teve uma temporada de boa. 17 foi maravilhoso. 18, 19 e 20 foi queda, né? Oh. Mesmo com a temporada que os Eagles ganharam o Super Bowl, ele se lesionou. E aí o Nick Foles assumiu. Depois ele lesionou. E aí 2020 ele foi uma tristeza gigantesca. E agora ele muda de time. Ele vai pros Colts, assumiu um baita timaço do Frank Wright. Com um ataque com muitas peças legais. Uma linha ofensiva firme pra caramba. E uma defesa ainda melhor, uma defesa top... Eu preciso pensar melhor, então vou falar só top 10. Mas olha só, mandei bem aqui. Por quê? Não acertei na mosca. Mas o que eu quero dizer é, tipo assim,
Ele mandou bem. Ó, eu peguei as estatísticas dele aqui. Comparando com o 2017, que foi quando eu falei, ele teve 33 touchdowns e 7 interceptações e teve 3.296 jardas. Esse ano ele teve 27/7 com 3.500. Em alguns sentidos ele foi ainda melhor. Em 2017 ele teve 11-2 como titular, esse ano 9-8 como titular. É, isso realmente foi ruim. Mas o que acontece, cara? Esse é um Colts que melhorou muito durante a temporada. Foi melhorando, melhorando, melhorando. Passou o sarrafo no meu Patriots, inclusive. Eu tava muito curioso pra ver como é que eles iam nos playoffs, cara. Porque eu realmente achava que podia surpreender. Só que aí os Colts perderam contra os Jaguars na final do negócio. Então, ele vai tão bem quanto 2017, que ele foi pro Pro Bowl? Não. Carson Wentz ainda é um cara limitado. Mas ele mandou melhor do que se esperava. Mas é um time fechadinho que, pra mim, verdade. Depende do Carson Wentz. Eu falei isso ano passado. É verdade. Eu sempre falei que dependia do Philip Rivers, dependia do Carson Wentz, sabe? Precisando mostrar as coisas e essa pressão. Josh Allen evoluiu. Opa! Foi uma tristeza gigantesca. Depois do que eu vi, quanto Josh Allen... É verdade. Pra mim, a evolução do Josh Allen nunca foi feita na NFL. Evoluiu num nível... Cara, um cara que eu gosto desde que ele foi draftado e que eu realmente acho que ele ainda tem lenha pra queimar. Então, eu acho que 2021, sem a pressão, todo mundo já acha ele um cocô mesmo, ele vai conseguir mostrar que ele é um bom quarterback e vai voltar pra aquela forma que ele teve em 2017, quando ele foi pro Pro Bowl. Eu não errei nada nessa frase aqui. Ele realmente mostrou que ele é um bom quarterback. É, os Colts podiam ir atrás de alguém? Podiam, deviam, talvez vão. Mas o Carson Wentz ficar com o cara não é ruim, não. Número 3. Temos vários quarterbacks calouros, né? Estreando esse ano aí. É, e eu digo que Justin Fields nos Bears vai ser o melhor. Golizão, errou, mas pode ficar feliz, porque o melhor foi o seu Mac Jones. Muito simples, né? O Justin Fields foi para um time ruim. Foi um time em que deu pra ver brilhos dele, mas ainda assim, nada. Trevor Lawrence, mesma coisa, time muito ruim. Zach Wilson, mesma coisa, apesar de eu gostar bastante do Zach Wilson, hein, cara. Mas ele foi muito mal também. É, Trey Lance, mal jogou. Mac Jones foi pra um baita time, foi pra playoffs. Teve, de longe, o melhor desempenho entre os calouros. E foi o melhor quarterback calouro. Vamos aqui pra cada um. Trevor Lawrence, vamos ver. Eu acho que é um time que ainda precisa melhorar, falei disso no primeiro palpite. Certei. Então ele pode mandar muito bem, mas sem o time pra ajudar, ele não mandou tão bem também. Tanto. Zach Wilson, mesma coisa, é um time em rebuild ainda tem muita coisa pra corrigir. O Zach Wilson, eu gosto muito dele, o salto dele na NFL vai ser ainda maior, vindo da BYU pra NFL, então esse cara é bom, também esse não menino, vai despontar tanto. Trey Lance, ele pode ser, mas ainda tô falando que ele vai disputar com o Jimmy Garoppolo, talvez ele nem seja reserva no começo. Foi reserva. E de qualquer forma, os 49ers talvez tenham um time mais acertado para um futuro quarterback, mas não acho que vai ser esse ano. Na mosca, hein? Na mosca, hein? Aí pulando Justin Fields. Mac Jones, eu não acho que ele vai ser titular, eu acho que vai ser o Cam Newton. Caraca, era assim que a gente tava em julho? Mesmo que ele assuma a titularidade, primeiro ano não vai tão bem assim. Agora... Caraca, a gente pensava que ia ser o Cam Newton, cara. Lógico que não, o Cam Newton foi cocô. Perdeu pro Mac Jones no training camp e voltou pros Panthers, Golim. Essa você não esperava, irmão. Agora, o Justin Fields, eu acho que vai voar. Os Bears são um time sleeper pra mim esse ano. Eu acho que é um time que tem tudo bonitinho pra ir bem, mas que dependia do seu quarterback, ficou sofrendo com o Mitchell Trubisky há 4 anos. Eu tinha muita fé no Matt Nagy, na real. Esse foi meu erro. Não é à toa que ele foi demitido. O time, muito da derrota, vai do Matt Nagy, na verdade, sabe? Ainda assim, eu entendo de onde eu parti aí, assumindo que o Mac Jones nem ia ser titular. Mas eu ficaria muito feliz de falar pra mim mesmo no passado que o Mac Jones mandou muito bem como titular desde a semana 1, foi pro Pro Bowl, foi pros playoffs e a perspectiva pro futuro é muito boa, sabe? E agora vem o Justin Fields. O Justin Fields vai disputar a titularidade, teoricamente, mas eu não acho. Eu acho que ele vai assumir a titularidade porque ele é monstro, ele é forte. E eu isso acho eu acertei, que o quarterback de Ohio State vai ser o melhor dos quarterbacks calouros. Será? Não. Número 4. Vamos pros palpites mais de playoffs aí. Oh. O meu número 4 é: os Browns vencem a AFC Norte com a melhor defesa da NFL. Errou feio, errou rude. Cara, teve um momento da temporada em que os Browns até estavam mandando bem, mas nem se compara, né, ao que aconteceu no fim da temporada. Que doideira. Browns acabaram não vencendo a divisão, não indo pra playoffs, e de longe não é a melhor defesa da NFL. Muito por causa desse menino aí, cara.
O Baker Mayfield jogou muito mal esse ano. Jogou muito mal. Nick Chubb foi pouco usado. É, a gente teve uma temporada absurda do Myles Garrett. Eu realmente gosto dessa defesa. Mas o que a gente viu na AFC Norte foi difícil, né, cara? Porque... E, aliás, aí tá NFC Norte. Tá errado, hein? AFC Norte. É, o que a gente viu, né? Os Bengals melhorando muito até acabar a temporada e chegando ao Super Bowl, inclusive. Os Steelers, mais ou menos o que a gente esperava, né? Um time bem mediano ali. E os Ravens sofreram demais com lesão. Então, no fim das contas, errei rude, cara. Eu sou muito burro, porque eu podia fazer só um palpite pra me ferrar e eu faço dois. E errou os dois. Pra me ferrar ainda mais. Eu acho que os Browns vão voar esse ano. Pra mim, as três forças da AFC são Chiefs, Bills e Browns. E aí... Eu até acertei em parte aí. Chiefs e Bills foi o melhor jogo da temporada, né? Aquele jogaço de playoffs, porque os dois times realmente voaram de um jeito absurdo. Mas os Browns, nem posso culpar tanto o golinho. Os Browns caíram muito. E os outros ficam uma prateleira abaixo. Eu gosto demais dos Ravens. Eu acho que os Colts podem ir bem. Tem outros times legais aí. Eu acho que os Titans, sem o Smith, vai perder um pouquinho. Eu acho que os Steelers vão perder um pouquinho também. Tem outros times que vão melhorar, é claro. Mas pra mim, esse... Ah, que burro. Era pra dar 5 palpites, falei um monte, né? Mas, ó, sobre os Titans, eu errei. Porque os Titans não caíram de produção. Mas se me falassem, cara, sem o John Smith, sem o técnico, o Smith que eu tô falando é o Arthur Smith, né? Que é o técnico... Que foi lá pra Atlanta. É, eu pensaria que eles cairiam bem mais. Por isso que pra mim é tão merecido o Mike Vrabel ser técnico do ano. Força, e eu vejo os Browns vencendo a AFC Norte. É, como eu disse, os Ravens são um time que eu acho que vão melhorar muito e vão disputar esse primeiro lugar, mas Steelers e Bengals eu acho que não. Mas Steelers e Bengals eu acho que não foi pesado, hein? E aí eu emendo na quinta, cara. Ó, pra mim o Super Bowl vai ser Bills e Buccaneers. Errei. Ambos não chegaram na final de conferência. But, quando começaram os playoffs, eu tava tão fiel a isso que eu apostei isso no Super Bowl Challenge. Ou seja, de 15 de julho pra final, pra metade de janeiro, o palpite tava bonzaço, cara. Porque essas foram realmente duas equipes muito fortes e foram duas equipes que foram pros playoffs e entre os times de playoffs poderiam despontar. Porque vamos ser bem sinceros, o Tom Brady conseguiu empatar e quase virar aquele jogo contra os Rams. Se os Bucks vão pra final de conferência contra os 49ers, eu acho que dá Bucks. Os Bills fizeram aquele jogo extraordinário contra os Chiefs, chegaram na prorrogação. Se os Bills chegam ali... eu acho que também poderiam ganhar dos Bengals. Então, eu não quero me defender aqui, mas foi um palpite monstro, vai. É que Bengals, eu nunca apostaria em Bengals e Rams, nunca. Mas esse foi um bom palpite. Então, calma, por que você estava falando disso se você estava falando dos Browns? Para mim, Bills e Buccaneers vai ser o terceiro melhor jogo da temporada. Porque a final de conferência entre Bills e Chiefs vai ser a melhor... Eu acertei que Bills e Chiefs seria o melhor jogo da temporada. Mesmo eu falando na final de conferência. Oh, eu mandei bem, irmão. E o divisional entre Bills e Browns vai ser o segundo melhor jogo da temporada. Mais uma vez, eu fui muito burro, porque eu podia falar só um palpite, eu falei uns quatro. Esse aí você podia ter ficado quieto, Golizão. Mas vamos de novo. Eu acho que os Browns vencem a AFC Norte com a melhor defesa da NFL. Eu realmente acho que essa defesa pode voar. É, os Browns vencem a AFC Norte e no divisional vão pegar os Bills, o que já é uma baita de uma pedreira. E aí vão acabar perdendo, porque os Bills são absurdos. Os Bills vão pegar os Chiefs na final de conferência, mas dessa vez vão ganhar. E vai ser na raça, cara. Vai ser lindo, Josh Allen voando e tudo mais, se ele não se lesionar na semana 7. Já pensou? Ele se lesionou na semana 7, não, né? Eu realmente acho que esse vai ser um jogaço e os Bills vão ganhar dessa vez e vão pegar os Buccaneers no Super Bowl. Do outro lado. Os Buccaneers trouxeram todo mundo de volta. Se tem alguma coisa que vai acontecer com os Buccaneers é eles irem melhores. Os jogos em que eles perderam monstramente contra os Saints não vão acontecer, porque os Saints não estão mais tão fortes como estavam no ano... Isso aconteceu. Os Bucks perderam de novo todos os jogos contra os Saints, enfrentando o oitavo quarterback do passado, e os Bucks vão liderar a divisão, vão fazer uma temporada maravilhosa, certo. Vão pro Super Bowl de novo. Quase. Desculpa outras forças da NFC, como os Bears, como os Packers, me desculpe. Como os Bears? 49ers, mas eu acho que vai dar Buccaneers. Eu falei o quê? Bears, Packers e 49ers. Aí eu voei. De novo nesse caso, e o Super Bowl vai ser Bills e Bucks, mas eu já me ferrei muito, então eu não vou falar quem ganha. E é isso, eu podia ter falado uma coisa só, eu falei oi. Beleza. Então, ó, eu não fui tão mal.
É claro que, cara, soltar palpites ao vento antes da temporada começar é muito complicado. Mas, pô, cara, eu acertei que Bills e Chiefs seria o melhor jogo da temporada, irmão. E realmente foi. Essa foi absurda. Chutei Bills e Bucks no Super Bowl, isso não foi muito bom. Chutei que Justin Fields seria o melhor quarterback, isso definitivamente não foi muito bom. Chutei que os Browns iam ganhar a AFC Norte, iam ser o melhor time da AFC, isso não foi muito bom. Falei que o Carson Wentz ia jogar que nem 2017. Talvez dê pra aceitar isso aí, vai. Talvez se vocês tiverem bem gente boa, vocês vão conseguir acertar isso daí. Qual foi o quarto palpite? Foi o dos Browns. Qual foi o primeiro, então? O primeiro foi leve. Qual foi o primeiro? Caraca, agora eu perdi. Qual foi o primeiro palpite que eu dei? Ah, o primeiro palpite foi que os Jaguars não iam tão bem. Beleza, acertei essa também. O que eu quero que vocês vejam não é o palpite, mas o que tá em volta, que aí eu voei. Deixa aí embaixo os seus palpites pra temporada que não deram certo e me fala se vocês acharam que foi da hora ou se não foi. Deixa o like, se inscreve. Chegamos nos 90 mil inscritos. Obrigado. A gente se vê no próximo vídeo. Grande abraço. Fui.